Olá pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa nova videoaula e hoje eu vou mostrar para vocês a nova funcionalidade que nós temos dentro do Google Meet, que é o compartilhamento de vídeos e áudio. É uma melhoria da ferramenta que acredito que vá melhorar muito aí a produtividade dos professores durante as aulas online. Antes da gente começar, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, deixar seu like se você gostar da informação e compartilhar com os nossos amigos, professores e também profissionais da área de educação. Vamos para a nossa aula? Bom, para que a gente possa acessar o Google Meet, nós vamos acessar aqui por dentro do Google Classroom, tá? Que é o link que é gerado. Agora as ferramentas estão integradas, para que você possa, através de uma ferramenta, acessar o Google Meet. Para isso você vai clicar aqui, ele vai carregar, ele vai acessar aqui a tela inicial do Google Meet. Você vai clicar aqui em participar agora. Aqui ele vai pedir para adicionar mais pessoas, né? Como eu estou fazendo somente um teste aqui com vocês, nós não vamos adicionar novas pessoas, tá? E a melhoria que eu quero mostrar para vocês está aqui, ó, no apresentar agora, tá? Muitos professores tiveram problemas com relação à falta de som sair na tela compartilhada com os alunos, e agora a Google ela melhorou a ferramenta adicionando essa outra opção aqui, ó, uma guia do Chrome, ideal para vídeo e animação. Tá? Então essa nova funcionalidade que eu quero mostrar para vocês. É importante ressaltar, pessoal, que se caso essa opção, assim como outras, não estiver aparecendo para vocês, vocês têm que entrar em contato com a instituição de ensino de vocês para que ela possa disponibilizar essas funcionalidades que são alocadas pela Google. Tá? Aqui no caso, a instituição onde eu trabalho, eles já têm um acordo com a Google que tudo que é atualizado já aparece instantaneamente, tá? Porque geralmente algumas melhorias elas demoram para aparecer em algumas ferramentas e algumas instituições, mas isso ao longo do tempo vai sendo resolvido, tá? Então é importante a gente ressaltar isso. Então a gente vai clicar aqui, ó, em guia do Chrome. Nós vamos selecionar aqui a tela que a gente quer compartilhar com som, né? No caso aqui você deixa clicado com compartilhar áudio, você clica aqui compartilhar. E aqui, nesse caso, eu estou compartilhando um vídeo que eu gravei no meu canal, tá? Aí a gente vai dar o play no vídeo, lá no YouTube. Já vamos começar a ouvir o áudio do vídeo que vai estar saindo lá no Google Meet. Você clicar aqui, ó, tá vendo que as barrinhas já estão mexendo aqui já com relação ao vídeo? Você clicar aqui, ó, você já tem o áudio do vídeo que está sendo reproduzido. Tá bom? Então isso resolve o problema que nós vínhamos tendo aí com relação ao áudio não sair no vídeo, no compartilhamento da tela com os alunos. Então a Google ela fez essa melhoria para poder gerar aí, resolver esse problema de vez, porque antigamente o que a gente precisava fazer? A gente precisava entrar na área de configurações no nosso computador do Windows para poder mexer nas configurações. Agora aqui não. Agora você faz um compartilhamento, tá? E ele já faz os ajustes automaticamente dentro do seu computador para que o som ele saia também para os alunos, tá bom? Então era isso que eu queria conversar com vocês na aula de hoje, pessoal. Se você gostou aí, deixa o like, compartilha com seus amigos professores, para que o pessoal que está tendo essa dificuldade da não saída de som nos vídeos aí possa ser resolvido, tá bom? Qualquer dúvida eu estou à disposição, vemos nas próximas aulas, um abraço e até mais.